Eita, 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 mas não é possível. Tem imagem? Tem imagem? Me dá imagem. Ai, eu já acho que eu já vi de tudo, eu não vi foi nada. Uma mulher furtou um jogo de panelas numa loja de utilidades. É brincadeira, hein, Douglas? É, mas não é panela barata não, viu, meu amigo? Esse joguinho de panela custa, em média, R$350. E aproveitando que você falou do local movimentado onde eu estou na Avenida Bartolomeu Bueno, aqui no setor Cristina, como você diz, muito movimentada realmente, e por isso atrai muitas pessoas, porque o comércio aqui vem fortalecendo a cada dia. E essa mulher que aparece nas imagens, ela entra aqui nessa loja de utilidades domésticas, né? Que tem muita coisa também, tem brinquedo, tem muita coisa aqui, e ela vem despistando, falando que na casa dela geralmente quebra muito prato e pega três pratos como este aqui, vem aqui bem tranquila até o caixa e vai conversar com a Geovânia. A despesa custou R$19,50. Ela foi, tirou R$20 para te dar, para devolver os 50 centavos. Foi aí que ela começou a colocar o plano em ação. Aí ela foi, pegou os pratos, falou, meus pratos quebram muito, vou levar só esses três. Entregou os 20, eu me dirigi até o caixa, fui lá pegar o troco dela, que eu virei as costas, peguei os 50 centavos dela. Nisso ela já foi aqui, pegou, escolheu o que ela queria enquanto eu estava de costa virada, já pegou, colocou na bolsa, pôr no cabelo? Um pacotinho de xuxinha e pegou o troco. Meu celular estava embaixo, o celular tocou. Eu fui olhar o celular, abaixei a cabeça. Foi aí que ela saiu. Aí eu vou explicar o que aconteceu. Enquanto a Geovânia foi buscar aqui, pegar o celular, ela agradeceu, muito obrigado, e veio aqui, tranquilamente, pro lado de fora. Bem aqui, Branquinha, ela só fez isso. Tá vendo esse varal aqui, ó, de cortina, que a gente coloca na casa da gente? Acabou tampando a visão da Geovânia. Ela pegou um jogo como esse, só que vermelho, e na maior cara de pau colocou no carro dela, que estava estacionado logo aqui, ó, bem do lado onde eu estou aqui. E sabe o que ela fez depois disso tudo, Branquinho? O pessoal foi, passou aqui pela faixa de pedestre e foi rumo a esse supermercado. E pra concluir a história, o que, que aconteceu dentro do supermercado? Porque você conversou com o gerente. Aí eu fui falar com o gerente. Falei, olha, aconteceu um furto na minha loja às 13h15, tem como você olhar na câmera? Ele tem sim, Geovânia, vamos olhar. Aí que ela olhou nas câmeras, viu ela guardando a panela dentro do carro e viu ela dirigindo até no supermercado. Ele foi monitorar o que ela fez dentro do supermercado, ela simplesmente fez um limpa no supermercado. Pegou várias mercadorias, passou mercadoria por debaixo do caixa, levou vários itens. Ela é muito mansa, folgada. Folgada demais, Branquinha. Uma certa situação tem lá, ela tá aqui no caixa, vamos supor que aqui é o caixa. A Geovânia tá aqui passando algumas mercadorias que ela colocou aqui em cima. Só que na outra mão, ela está com outros produtos. O que, que ela faz? Ela vem pro lado de cá, fica de frente enquanto ela passa os outros produtos e coloca dentro da sacola. É muita cara de pau. Muita cara de pau. Tem várias filmagens que o supermercado nos enviou, né? E a gente compartilhou essas informações. E vocês estão preparando agora para Dia das Mães. Se o movimento na avenida aumenta, a gente não pode mais ficar sem segurança. Vamos ter que contratar uma pessoa para poder ficar na porta, porque a porta é lotada de mercadoria, e andando dentro da loja. Porque duas senhoras, nunca a gente vai imaginar que duas senhoras vão entrar e fazer isso. Inclusive, né? Tinha outros dois funcionários que nem perceberam. Nem percebeu. O meu esposo estava do lado, ele viu que era duas senhoras, virou as costas, foi fazer outros afazeres, não deu atenção. E você tem relato, além do supermercado, de outras pessoas também, que vem sofrendo com esses furtos constantes. No supermercado, mês passado, aconteceu um caso assim. Aqui ao lado também já aconteceu, então não é só aqui, né? Esse setor nosso na Avenida Igualdade, que também está muito próximo aqui da gente, direto acontece isso. Minha irmã, inclusive, é empresária lá na Avenida Igualdade. Como eu disse, a Bartolomeu Bueno é uma avenida bastante movimentada e vem atraindo muitos comércios para cá e, com isso, atraindo também a bandidagem. Sim, a bandidagem aqui, o fluxo de pessoas aumentou muito, inclusive a gente fica olhando no decorrer do dia, muita gente estranha, muito pessoas mal encaradas, diferentes, né?
Mas também, isso não pode nem falar o que é, né? Porque uma pessoa igual essa que entrou aqui na loja, ela não tinha aparência nenhuma que ia cometer esse ato. Ela estava até bem vestida. Estava bem vestida. Um carro bom, né? Pelo que a gente viu, o carro dela é um carro bom. Eu penso que é uma classe média, né? Classe isso média acaba alta. Trazendo um pouco de frustração para vocês que trabalham honestamente. Uma tristeza grande, porque a gente abre às 8, vai até às 21 horas. Olha, e aqui não é por falta de segurança não, Branquinho. Olha quantas câmeras de segurança tem na loja. São 16 equipamentos espalhados por todo o comércio e mesmo assim ela com muita cara de pau. Vou mostrar isso aqui, ó, que tá bem em frente ao caixa mesmo, que ela nem tchum para esse equipamento e acabou furtando esse estabelecimento. A Polícia Militar informou pra gente, Branquinho, que já recebeu a informação deste furto. Eles já estão, inclusive, vieram aqui, conversaram com vocês, já estão analisando as imagens, já tem já algumas informações que podem levar até esta mulher. E pedem que todos os comerciantes registrem o boletim de ocorrência para que eles possam reforçar o patrulhamento aqui na região. É isso mesmo, Douglas Fernandes, que a polícia reforça o patrulhamento por lá. E ela disse aí, Douglas, que não sabe nem como é que fala, explica para ela aí depois. É peba, não é porque tá bem vestido, tem carro e tal, a pessoa que às vezes até tem uma condiçãozinha, que não é peba não. Não é porque, ó, tá até com um bonezinho rosa bonito, bermudinha, óculos de sol e tal, não é porque é mulher também. É peba fêmea também, é peba, é peba. Gente sem vergonha, à toa, que furta, que rouba, é peba de qualquer jeito. É peba. Aí, ó, a pebona lá, ó. Rapaz, e o pior caso é porque, como ela disse, às vezes tem até um carro legal ali e tal, tudo. Então é o pior peba que existe, né? Porque furtar não se justifica, né? Roubar principalmente. Mas é o pior que existe porque faz isso por esporte, faz por gosto, por prazer de ser mau caráter e sem vergonha. É, eu só queria que tivesse mostrado ela a cara pra ver se nós achava essa porcaria aí.